pensei que nunca mais... Meus amigos, eles os pegaram, não sei o porquê. Acho que estão os forçando a trabalhar. Por favor, salve eles. Vou trazê-los de volta. Posso te dar isso? Gostaria de ter algo mais, mas só tem grande. É tudo que eu tenho. Por favor, pegue. Como agradecimento. Por favor, pegue isto por me salvar. Misericórdia! Por favor, tenha misericórdia! Por favor! Por favor, socorro!